Vai!
Agora é 3, né? Yeah!
Vai. Quantos minutos a gente teve 8 de domínio territorial? Tem que manter essa coisa à vontade. Fala, Luiz. Tudo jóia? Tá, eu vou entrar em contato então com o rapaz que tá indo lá. É Danilo. Tá jóia então, vejo com ele. Beleza, falou. Acabou de me informar que chegou, tá? Ele teve um problema com o Uber, mas já chegou lá. Já deve estar montando o equipamento. Vai, é nóis. Tá? Aí você vai. Tá.
Beleza, beleza. Acertou, filho? É no... É qual? Nossa! Isso! Eu não sei se eu gostava.
Tá na hora.
Sophie! Sophie!
Vamos, Sônia! Vamos! Vamos! Sofia! Sofia, grande! Para! Saiu 4:19 e saiu. Thank you.